Você quer acompanhar todas as músicas ao piano ou teclado? Quer aprender a formar os acordes em todas as 12 tonalidades da música ocidental? Então esse curso é para você. Nesse curso vamos apresentar uma nova abordagem de ensino através do uso de um software de edição musical, o que facilita muito o aprendizado da música. Meu nome é Fernando Neves e serei seu instrutor nesse curso. Nesse curso você vai aprender a construir os acordes maiores, menores e com sétima, em qualquer das 12 tonalidades da música ocidental. Começaremos com conceitos básicos da música, representação das notas musicais no pentagrama, tipos de compassos, valores das figuras e o uso das cifras para indicar os acordes. Estudaremos as relações entre as tonalidades e você vai entender a lógica do ciclo das quintas e aprenderá a usá-lo para alterar o tom de uma música. Apresentaremos as escalas maiores e menores naturais e vamos usá-las como base para formar qualquer acorde em qualquer tom. Vamos também trabalhar os intervalos entre os sons e mostrar como usá-los. E ao final de algumas sessões, utilizaremos trechos de músicas populares como exemplo de como utilizar os acordes e suas inversões. Não espere mais, venha aprender conosco. Inscreva-se hoje mesmo.